Pessoal, quero mostrar para vocês essa película aqui, ó, da marca Insufilme, matéria-prima americana, top, com muita redução de calor e fica imperceptível, né? Olha que beleza. Deixa ali do outro lado, pessoal. Muita gente pensa que Insufilme é aquele rolinho de película, aquele rolinho plástico. Aquele rolinho plástico é película. Agora, uma das marcas mais antigas do mercado, e eu tenho certeza que você conhece. Se chama Insufilme, galera. Matéria-prima aí americana. Essa película aqui, galera, ela chama True Light. É uma composição química com cerâmica. É uma das melhores composições químicas para película. Redução de calor e é demais, galera. Top demais. Se você quer uma redução de calor legal, é só procurar pelas películas feitas com cerâmica. Show? Tamo junto aí. Gostou? Deixa o like, ajuda muito o canal. Valeu!